Eu sou Cristina Rangel, trabalhadora do Grupo Espírita Eurípides Barçanufo, o Recanto da Prece, sede da TV Nova Luz, a nossa casa espírita virtual. E o Espírito André Luiz nos traz a mensagem Para Renovarmos, que está no livro Coragem, psicografado por Chico Xavier. Não espere viver sem problemas, de vez que problemas são ingredientes de evolução, necessários ao caminho de todos. Ante os próprios erros, não descambe para o desculpismo, e sim enfrente as consequências deles, a fim de retificar-se, como quem aproveita pedras para a construção mais sólida. Não perca tempo e serenidade perante as prováveis decepções da estrada, porquanto aqueles que supõem decepcionarmos estão decepcionando a si mesmos. Reflita sempre antes de agir, a fim de que seus atos sejam conscientizados. Não exija perfeição nos outros e nem mesmo em você, mas procure melhorar-se quanto possível. Simplifique seus hábitos. Experimente humildade e silêncio toda vez que a violência ou a irritação apareçam em sua área. Comunique seus obstáculos apenas aos corações amigos que se mostrem capazes de auxiliar em seu benefício com discrição e bondade. Diante dos próprios conflitos, não tente beber ou dopar-se, buscando fugir da própria mente, porque de toda ausência indébita, você voltará aos estragos ou necessidades que haja criado no mundo íntimo, a fim de saná-los. Lembre-se de que você é um espírito eterno, e se você dispõe da paz na consciência, estará sempre inatingível a qualquer injúria ou perturbação. A misericórdia de Deus se estende por toda a terra. Tudo no universo obedece a leis sabiamente criadas. Estamos aqui e a vida se apresenta diante de nós para os nossos reajustes, o nosso aprendizado, valendo o nosso esforço, o nosso empenho com boa vontade em superar as nossas dificuldades, refletindo sobre elas e procurando melhorarmos da melhor maneira possível. Somos espíritos imortais, criados por Deus, e carregamos qualidades divinas dentro de nós. Que Deus abençoe o nosso caminho e ilumine os nossos passos nessa nossa jornada evolutiva. Paz a todos.